find the magic song. Woman. Oh! Whoa, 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 whoa! You have to sit here. Like if you were just American. And I am here. Wow. Where's the well? Where's the well? Where's the well? Here. Oh. It's a little warm. Yeah. There's the well. The bucket and the are bowl. You prepared? I am trained, but I think I'm thinking with myself why in England you have women as yes, ministers and you don't have women in the choir. The choir. Oh, okay. Oh, now in my cathedral city we do. Ah. Oh. Nos amos do dentor, na res a historia sagrada, mas diz uma lenda encantada, que o pão Jesus sofreu de amor, sofreu consigo e calou, sou a paixão divina, já que como qualquer mortal, um dia de amor espalpitou, Samaritana, praia de Sicar, alguém espreitando. Deveu Jesus beijar de tarde quando foste a encontrá-lo só morto de sede junto à fonte da cor e tu ditosa acolheste o pajo que te encantou, serena em pálida celeste, e Jesus Cristo corou ao ver quanta luz irradiava. Quando disseste no meu Jesus, que bem eu fiz, Senhor, em ti a fonte. Te veo, Jesus. Mas já de tarde quando foste a encontrá-lo, só junto à fonte.